sou Isa Betterle, eu sou natural de Alegrete, no Rio Grande do Sul, onde eu nasci em 1956. Eu descobri a fotografia muito cedo na minha vida. Era um leitor ávido das revistas que meu pai fazia coleção. Era uma revista norte-americana que era publicada em espanhol no Brasil, que se chamava Mecânica Popular. E eles traziam já muitas coisas interessantes na época. Uma delas que eu lembro ter visto assim pela primeira vez, quando eu realmente descobri a fotografia, era uma reportagem a respeito do trabalho do Ansel Adams. E tem uma imagem que me marca muito até hoje, que é o nascer da lua sobre as montanhas do Wyoming. Primeira vez que eu vi aquela imagem, eu fiquei realmente impressionado, viu? E aquilo me marcou profundamente. Eu deveria ter aí uns 12 anos de idade. Eu já, na véspera de fazer 18 anos, eu passei no vestibular de medicina veterinária lá em Porto Alegre. E meu avô ficou muito feliz com isso, o Rivadavia. E ele me deu de presente dinheiro para comprar um carro, um Fusca zero. E eu saí com essa grana já decidido a comprar um equipamento de fotografia. Aí procurei algumas das casas especializadas que existiam em Porto Alegre na época. A distribuidora de material fotográfico, eu lembro bem. E eu voltei para casa com uma Pentax Spotmatic F, uma lente 28mm, uma 50mm e uma tele de 200mm. E comprei duas latas de filme, aqueles filmes em rolo para rebobiná-los, e um rolo de 3x e um rolo de Ektachrome 64. E eu lembro de terem sobrado em torno de $400, do valor da época, que eu decidi usar esse dinheiro aí para fazer uma viagem de mochila por terra aos Andes. Eu saí de Porto Alegre, fui para Foz do Iguaçu, passei pelo Paraguai, norte da Argentina, pelo sul da Bolívia, por La Paz, passei pelo Lago Titicaca e fui bater em Machu Picchu. E foi onde eu tive uma revelação extraordinária de quanto uma viagem pode ter um sentido de descoberta pessoal. E eu, com meu equipamento, descobri essa minha jornada que eu iria fazer muitos anos mais tarde. Eu descobri a fotografia profissionalmente bem tarde na minha vida. Eu já tinha 40 anos de idade quando eu decidi parar com tudo que eu estava fazendo para me dedicar integralmente a esse trabalho. Eu mudei para Mato Grosso em 1981, para Chapada dos Guimarães, onde eu morei aqui com a minha família, com meus filhos pequenos, criando cavalo, criando gado de leite, treinando cavalos para hipismo clássico. Eu montava, treinava os cavalos e tinha um pequeno criação e comércio de animais, que era a minha fonte de renda. E sempre fotografando assim como um hobby avançado. Em determinado momento da minha vida, eu decidi me aprofundar mais nos temas que eu estava trabalhando. A própria Chapada dos Guimarães aqui é um lugar extraordinário, é um tesouro da natureza, um lugar de inscrições rupestres, lugar de muita beleza cênica, de várias culturas tradicionais, perto do Pantanal, o Poconé fica a 160 quilômetros daqui. Muito fácil de chegar, aldeias indígenas, em torno de 300 quilômetros no sentido leste, para a Barra do Garça você encontra etnias Xavante, Bacairi, é um lugar muito pródigo para esse tipo de coisa. Com esse trabalho em mãos, aparece aqui em Mato Grosso, na época trabalhava na Funarte, um famoso fotógrafo brasileiro que é o Walter Firmo. Grande fotojornalista, um verdadeiro artista da arte fotográfica. E ele veio a Cuiabá para analisar portfólios e uma palestra. E eu me inscrevi, levei meu material para ele ver. E nos encontramos
uma comunidade de São Gonçalo, fica na beira rio em Cuiabá. Ele olhou meu material, uma cartela de cromos, e falou assim: eu não quero ver mais tuas fotos. Pô, eu fiquei lá chateado e tal, pô, que será que ele não quer mais ver? Mas em seguida ele falou: rapaz, eu conheço fotografia para mim é igual a música, eu conheço música pelos primeiros acordes. Pô, que legal o teu trabalho, eu acho que você deveria considerar em mudar daqui pro Rio, São Paulo e buscar um caminho na fotografia e tentar trabalhar com isso. E assim foi feito. Chegando lá, eu precisava um plano, né, para poder. Eu tinha menor, sei lá, já quase 20 anos morando no interior do país, numa vida rural. Ter que recomeçar minha vida numa cidade que nem São Paulo e no meio, para mim, ainda era totalmente desconhecido. E eu resolvi. Eu achei que a melhor maneira seria eu fazer um projeto de documentação fotográfica longo e tivesse essa visão de ser uma jornada pessoal. Para mim, sempre os melhores trabalhos em fotografia. Eu tinha estudado veterinária, morei no interior do país, criei cavalos. Eu tinha um conhecimento razoável acerca dessa atividade. E eu elaborei um projeto que eu intitulei de Cavaleiros e Amazonas do Brasil. E foram 4 anos da minha vida que eu fiquei viajando permanentemente pelo país em busca desses personagens de todas essas regiões, os vaqueiros encourados, os pantaneiros, os gaúchos, os tropeiros, os vaqueiros da Ilha do Marajó. Enfim, fiz um projeto com um roteiro, com um cronograma, com tudo, e financiado por mim mesmo, né? Bancado com grana nossa. E assim foi feito. Acabei que eu descobri as festas das cavalhadas, eu fotografei as principais cavalhadas, essas festas de mouro e cristão em todo o país, do Amapá ao Rio Grande do Sul. Tem um acervo muito legal a esse respeito. Na época que a National Geographic, quando eu terminei o projeto, eu estava terminando o projeto em 2000, a National Geographic vem para o país. Começa na Editora Abril, e onde eu chego, eu ligo lá e vou apresentar meu material. E o pessoal da redação viu e ficou encantado, falou: pô, rapaz, onde é que você andava? A gente está procurando exatamente esse tipo de trabalho, esse tipo de perfil de pessoas que realmente se decidiram e encararam aí um projeto longo e árduo, sem ninguém pagar por isso. E começamos uma relação de trabalho que dura até hoje. A primeira matéria, assim, pessoal minha, grande, publicada, foi a respeito exatamente das cavalhadas no Brasil. Uma das perguntas mais recorrentes que são feitas para mim é a respeito de como começar, como trabalhar com esse tipo de assunto e como chegar na National Geographic. Eu tenho algumas coisas nas quais eu acredito que eu vou compartilhar com vocês. Tá? A primeira delas e a mais importante é que você tem que estar preparado para perder dinheiro, tá? Pelo menos no começo. E esse começo talvez seja pelo menos 10 anos. Então, eu acredito que a melhor maneira de viabilizar uma carreira em fotografia documental é ter uma outra atividade econômica que permita custear essa primeira fase da formação profissional. O mercado de fotografia é um mercado ingrato, especialmente para esse tipo de trabalho, viu?
que é o foco aqui do assunto que nós estamos tratando. E você deve fotografar em primeiro lugar para você mesmo, ninguém vai pagar por isso, né? E a partir daí, tendo em vista esse alto investimento, né? Você tem, além de um bom equipamento, é um investimento considerável. Você tem também que investir em cursos, em aprendizado, em guias, em livros. Na verdade, você fotografa aquilo que você é, né? As fotografias vão ser os livros que você leu, as viagens que você fez, todo o conhecimento acumulado de vida, né? A música que você ouve é intrinsecamente ligado a todas essas coisas. Você, a partir disso aí tudo, você vai chegar num ponto que vai ter que tomar uma decisão de vida, em relação ao trabalho que você está fazendo, está se dando dinheiro, e largar tudo e começar uma nova fase da vida. Quero dividir com vocês também, aspectos técnicos, conceituais, o que eu uso para fazer fotografias que faço, o que eu considero uma boa fotografia e por quê. Muitas vezes a gente tem uma boa sensibilidade, tem um olhar aguçado, mas você fotografa e as imagens não saem como você estava imaginando, né? É nessa hora aí que entra a necessidade, surge a necessidade de você ter um conhecimento técnico avançado. E também ter bases conceituais apropriadas para construir uma narrativa visual, que é a base de uma reportagem, né? E especialmente dentro da expectativa de qualidade, que a National Geographic vai esperar de você, né? Eu sempre procuro fazer trabalhos assim que tenham a ver com a minha trajetória de vida, ou com algo que eu já conheço, né? Seja uma espécie de jornadas pessoais, de uma maneira ou de outra, sempre é possível isso, né? Eu fotografo basicamente colorido, né? O porquê disso aí é pelo fato de eu sonhar colorido. E eu gosto de fotografar gente. Eu pergunto se eu posso fazer as minhas fotos. Eu só começo a fotografar no momento que eu sinto que exista uma cumplicidade entre os meus personagens e eu, né? Eu não gosto de fotografar quando as pessoas estão posando para mim. Eu gosto de deixar a vida acontecer. Eu gosto de interferir o menos possível na cena. Você obviamente tem que gostar de gente, não é? Se você não gosta de gente, é muito difícil você fotografar esse tipo de trabalho, né? O Cartier-Bresson tinha uma frase ótima que eu adoro, assim, que você tem que alinhar cabeça, olho e coração. Para mim, uma boa fotografia, ela tem que ter pelo menos três características. Ela tem que ser misteriosa, enigmática e romântica. Penso que uma boa imagem, tá, ela deve permitir várias camadas de leitura. Deve fugir da obviedade. Ela deve permitir ao espectador que se percebam, né, vários aspectos que estão aparentemente escondidos, né? Eu sou um pouco melancólico muitas vezes e eu gosto de usar essa melancolia para estimular minha criatividade e tentar fotografar aspectos existenciais da realidade, né? E capturá-los com mais profundidade. É uma busca, tá, de encontrar a beleza e a expressividade escondida nas coisas, né?
Eu vejo que é possível isso, a fotografia, assim como outras artes, a poesia, a literatura, a música, elas trabalham também com essas qualidades que alguns chamariam de aspectos noéticos, da realidade. Sempre é necessário uma preparação anterior à expedição que eu vou fazer. Basicamente, ela é constituída de levantamento de informações gerais, de aspectos históricos, geográficos, ambientais, onde um plano de ação é traçado. Uma vez em campo, por conta das situações imprevisíveis e inesperadas, acaba acontecendo o melhor. Eu descubro sempre uma maneira efetiva de improvisar em cima do plano original. E tem dado certo até agora. Tem que seguir muitas vezes o plano e deixar o espaço, para o que os americanos chamam de serendipity. Serendipity é uma palavra que não tem tradução em português, mas seria algo como flanar, é o ato de você sair ao acaso e deixar as coisas acontecer. E isso tem dado certo até agora. Falar agora a respeito um pouco da rotina de trabalho que eu tenho durante uma expedição. Primeira coisa que eu gosto de fazer, considero necessária, é eu fazer um levantamento da região e dos lugares onde eu vou fotografar. Principalmente como acontece a incidência dos raios solares sobre os lugares, as paisagens, as cenas. Ver que lado que o sol nasce, o lado que o sol vai descer, se ele vai pegar o objeto na contraluz ou no nascer do dia, se a luz vai incidir diretamente sobre ele. Em cima desse levantamento aí, eu faço um roteiro para estar no lugar certo e na hora certa, né? Eu costumo acordar muito cedo, tá? Eu sempre bastante antes de amanhecer. Quando o dia está nascendo, eu já estou no local que eu escolhi para fazer essas fotos e poder usufruir aí de luminosidades raras que acontecem nessas chamadas horas mágicas. Fotografo até tarde, tá? Muitas vezes, graças aos equipamentos digitais agora, pode se fotografar até bem mais tarde, consegue se trabalhar com ISO já bastante alto, uso lentes luminosas, né? Na hora do sol forte, eu procuro fazer os trabalhos em ambientes fechados, usando as luzes laterais de janelas, portas, como uma espécie de rebatedor natural. E uso basicamente só iluminação de ambiente mesmo para fazer minhas fotos. Eu não uso flash. Sempre me perguntam muito a respeito dos riscos que um profissional dessa área corre. Eu acredito que o maior risco que um fotógrafo corre em um trabalho desses é voltar com resultado que eventualmente possa ser considerado insatisfatório e que não rendam a reportagem na revista. Eu acho que esse é o maior risco mesmo, de verdade, que um fotógrafo que trabalha para a National pode correr. Para quem vive nas inseguras cidades brasileiras, andar em ambiente selvagem, inóspito, de qualquer lugar do país, é muito mais seguro hoje que andar nesses grandes centros urbanos brasileiros. Fotografei com vários tipos de equipamentos, vários formatos, várias marcas. Hoje, basicamente, eu uso um corpo com três lentes: uma grande angular, uma 50 e uma tele zoom 70-200. Tá? E também faço muita coisa com iPhone. Eu uso um iPhone 6. Os meus trabalhos pessoais são todos feitos só com um iPhone.
Eu já não uso equipamento profissional para os meus ensaios pessoais. As pessoas cada vez mais elas têm receio e reagem mal a serem fotografadas com equipamento profissional. E é um paradoxo, porque ao mesmo tempo hoje todo mundo é fotógrafo, né? Todo mundo fica tirando fotografia de tudo o tempo inteiro com celular. Na medida que eu estou com o telefone na mão, eu passo desapercebido. Eu posso fotografar cenas e acontecimentos que um equipamento profissional não me daria essa chance, né? Sem contar, é claro, que os celulares hoje, quase todos eles têm uma qualidade ótima. Mesmo as suas imperfeições podem ser usadas a favor de construir um trabalho mais original. Lógico, o telefone também permite você ter um público online para um trabalho, para um projeto de fotografia. É sensacional você poder fotografar e compartilhar isso imediatamente. Eu creio que o iPhone está me ajudando a me tornar um melhor fotógrafo. Como as minhas limitações aumentam muito em termos de equipamento, eu sou obrigado a exercitar muito mais a minha criatividade. O que pode, digamos, entre aspas, me salvar de não precisar usar mais o equipamento profissional. Quero falar também a respeito da questão da pós-produção das imagens e do trabalho que eu faço, né? No caso da National Geographic, não existe pós-processamento nenhum feito pelo fotógrafo. Os arquivos são entregues no formato RAW. Aí os editores de arte fazem a conversão dos arquivos, todo o tratamento da imagem necessário para impressão na revista, né? Isso é uma questão também importante no seguinte aspecto. A maior parte das pessoas acha que com um formato digital você tem uma gama muito grande para corrigir as imagens. Então, uma imagem que ficou escura, subexposta, você trata ela e deixa ela mais clara, uma imagem super exposta, você trata ela e deixa. Isso, na verdade, é um engano, porque a hora que o arquivo RAW chega para avaliação dos editores, a qualidade dos arquivos vai determinar o fotógrafo que você é, né? Se você começa a fazer um monte de fotos subexposta, super exposta, no mínimo você vai passar um atestado aí de um mal fotógrafo, né? Além de consumir muito tempo, não faz sentido que um fotógrafo experiente fique fazendo fotos que precisem correções absurdas, né, para transformar as imagens em uma imagem, entre aspas, perfeita. Para o meu trabalho pessoal, eu tento esse tratamento dos arquivos RAW. Eu interfiro o mínimo possível, em alguns casos até apenas só fazendo a conversão do formato, né? No caso da fotografia com iPhone, eu uso os aplicativos do sistema iOS da Apple. Tenho dois ou três aplicativos, inclusive um aplicativo para captura de imagem em formato RAW e TIFF, que eu gosto muito e que tem alguns controles manuais mais avançados do celular. Deixo aqui uma mensagem para os internautas que desejam seguir nessa carreira de fotógrafo, né? Especialmente mesmo na carreira de fotografia documental. Eu cito Ansel Adams, esse famoso fotógrafo norte-americano, maior mestre das fotografias de paisagem em preto e branco, né? Quando ele diz: algumas pessoas ganham a vida com fotografia, para outros a fotografia lhes dá a vida. Para mim, olha, eu fico muito feliz em ter participado aqui da iPhoto Fair, a primeira feira de fotografia online do mundo.
Eu espero que a minha participação possa ajudá-los e incentivá-los a aprofundar suas inquietações fotográficas. Eu desejo a todos sucesso e muito boa sorte nessa empreitada de vida. Um grande abraço a todos, até a próxima.